Ora, muito boa tarde, meus amigos. Cá estou de novo para mais um programa, a bombá-los todos como sempre. E hoje vamos então para o quinto capítulo da saga American Pie com American Pie Presents Una Festa de Pelotas, que é uma festa de nudismo. Que o nome disto é The Naked Mile, American Pie Presents The Naked Mile, 2006. E então quem é que entra nisto que eu conheço? Entra só o Gene Levy e o resto não conheço ninguém. Está bem. Mas entre estas madames, que a gente já sabe para aquilo que vai, fica todo maluco. Bem, e então, American Pie, Naked Mile, aí está, uma corrida, os cabrões vão dar, we're going straight, nigga. Parece o, está tudo louco, do outro gajo, do, como é que ele se chama? Não lembro agora o nome dele, mas sei que é um maluco que entra no fura casamentos, que é o Chaz. Bem, não, está-me a dar uma branca, não me lembro agora do nome dele, mas pronto. Então vamos lá embora. Está tudo pro... a nível de extras. Temos esquecido de falar dos extras do outro filme, mas acho que não traz nada, é só o mesmo filme. E... ah não, o outro trazia um extra qualquer. Este não traz extras nenhums. É só o filme. Então vamos lá embora. Está tudo pronto para centenas de estudantes fazerem as praxes universitárias mais loucas da história. E então nesta nova edição da Tarte American Pie da Naked Mile, quando Eric Stifler, que é mais um membro da família do Stifler, a família do cabrão é extensa como o caneco. São muitos. É tipo uns 15 filhos, o caneco. É o único membro da família Stifler que pode acabar no instituto, sem por um instituto, deve ser numa universidade, o caneco, sem perder a virgindade, decide então que está na altura de começar e de tentar a sua sorte. Depois de alguns conselhos do grande padre, do padre de Jim, do pai do Jim, padre, caneco, el padreco, Eric está então pronto a arriscar a sua fama e carreira pelo The Naked Mile. E então alinha com alguns universitários a agarrar umas universitárias e fazer aquelas desventuras que a gente já sabe como é que é. Ora então vai ser o fim de semana mais escandaloso alguma vez vivido. As chicas estão calientes. Las chicas están calientes. E o gajo já está a ficar todo caliente quando começa a ver ela, especialmente este bombom que está aqui, que é um ganho da Ferrer Rocher e Moncherry. É logo uma dupla camada. Bem. E então, o Stifler, como todos o conhecem, encanta-se por estas miúdas do American Pie e vem aí uma grande corrida até à linha da meta. E é assim mesmo, mais um com legendas em tudo. Aí está. Legendas em português, ou não fosse este filme da Universal. E é aqui assim, meus amigos, entre este anão, também, o anão anda lá a rebolar no vinho com elas, a esmagar uvas, a mandar o anão para dentro das uvas do vinho e o cabrão até afunda. E então a malta fica toda contente e é uma grande festa e eu recomendo e aconselho para vocês comprar isto nos espanhóis, American Pie, The Naked Mile ou Una Fiesta de Pelotas. Aí está para vocês e eu recomendo e aconselho. Mais um capítulo do grande American Pie para devorar pipocas e ver isto tudo à patrão. De mim e da turma toda... nós nos despedimos em alta como sempre, grande abraço e até ao próximo programa. Fiquem bem.